Com grandes poderes, vem grandes... Mamilos! Noxicus, nem vem falar mal do Homem-Aranha, hein? Que eu brigo. Já não saiu nada bom desde o Ultimato. A lorota fedida aí. Desde Guerra Infinita. Aí tudo bem, a gente conversa. Lá vem o Omar falar que o Spider-Man sem volta pra casa é o mesmo nível dessa porcariada que a Walt Disney vem entregando. Não. Eu não desgosto completamente desse filme, vamos deixar isso muito claro. Mas que ele é super valorizado e eu vou mudar um pouquinho a sua cabeça hoje, eu vou. Esse filme tem inúmeros defeitos que a gente vai apontar aqui. E tem qualidades também, mas defeitos... Antes de mais nada, se você gosta do conteúdo desse canal, já deixa seu like e se inscreve. Deixa aquele oizinho para ajudar no algoritmo. Você pode ajudar esse canal de três maneiras. Você pode ser um membro. Vamos, gente, vamos agilizar isso aí. Clicando no botão Seja Membro. Você também pode deixar um super sticker, um super valeu ou um super chat. E fazer um Pix no valor que o seu coração mandar. E o QR é esse que está na sua tela. Tira o escorpião do bolso e bora pro vídeo. Fala família, belezinha? Eu sou o Omar, esse é o canal Nerd de Família. Eu vou dizer mais uma vez aqui para não ter o chororô, né? Já que é o começo do vídeo. A gente tá em 2023, a gente vai fazer uma nova análise. Não é uma crítica propriamente dita, porque eu gostei do filme. Só que ele é mais uma pergunta. Será que esse filme ele é bom mesmo? Ou a gente tava tão órfão de filme bom naquela época que a gente aceitou esse Homem-Aranha como algo maravilhoso? Porque a nota dele, gente, olha o Rotten desse filme. Ele tem uma média de 95 se você somar público com a imprensa. É justo isso? Ele é muito melhor que Dark Knight, que esses filmes assim? Não é, gente. Não é mesmo. E a gente vai trazer alguns pontos. Vamos ficar alguns pontos soltos que vocês vão falar pra mim no comentário. Algumas coisas que eu percebo nesse filme nos transformam numa coisa um pouco mais mediana. Não ruim. E hipótese alguma é ruim, tá? Que isso fique bem claro. Não se desinscreva do meu canal. Você é pichuruco? Você é pichuruco? A gente pode falar que a época áurea dos filmes do Spider-Man com certeza foi a época do Sam Raimi. Mesmo com o picolé de chuchu Tobey Maguire. O famoso expresso da Starbucks, né? Que não tem gol de nada e custa caro. E nós tivemos ali pelo menos dois excelentes filmes. O 3, apesar dos defeitos, assim como esse filme, eu acho ok, por incrível que pareça. Sim, eu boto no mesmo balaio aí. E eu também posso afirmar como preferência pessoal que o melhor Peter Parker, na minha opinião, o melhor Homem-Aranha e Peter Parker, é o Andrew Garfield. É o quê? Eu acho que inclusive esse filme do Sem Volta Pra Casa confirma muito isso. Ele tem muito mais carisma que o Tom Holland e o Tobey Maguire juntos. Mas ele teve sim os dois talvez piores filmes em alguns contextos. Mas com certeza ele foi o único Homem-Aranha que, além de ter um potencial enorme, foi o único que conseguiu emplacar um casal convincente. Porque a Emma Stone, além de ela ser fantástica como atriz, eles eram namorados, assim como é a Zendaya e o Tom Holland, que não parece, né? Parece que eles são amigos. É estranho. Gente, é casal estranho. Agora ali não, você via que tinha ali uma química, aquela faisquinha sexual entre os dois ali. A primeira, Mary Jane, que é a Christy... Esqueci o nome dela, mas eu coloco pra vocês. Sumiu não sei porquê, acabei de velho. Também era boa, mas é que o Tobey não ajudava. O James Franco tinha muito mais carisma que o Tobey Maguire, isso sem dúvida. Mas voltando a falar das Mary Janes, no caso da Gwen, né, que é a Emma Stone. Comparar a Emma Stone com a Zendaya é que nem comparar o Anthony Hopkins com o Gianni Kini. Já falei pra sua piada aqui. Na medianíssima direção super valorizada desse tal de John Watts, que não tem assinatura nenhuma em suas direções, isso você não pode falar isso pra mim. Inclusive, ele era bem inexperiente quando ele pegou o primeiro Homem-Aranha lá com o Vulcan. Você percebe que o acabamento visual de toda a direção dele é bem amadora. É um mendigo usando um terno da Gucci, se é o que você me entende, porque gasta-se muito dinheiro e ainda fica com aquela cara meio de coisa pobre. Ai, vou te cancelar. No De Volta Pra Casa, o John Watts até se destaca em alguns pontos ali, algumas cenas ele acertou. É, tá bom. E com certeza Sem Volta Pra Casa é o melhor filme da franquia, porque a trilogia do Tom Holland, olha, é de lascar. E todas foram adoradas pela imprensa, é impressionante. Mas a minha indagação aqui, como eu falei pra vocês, é: será que você gostou mesmo do Sem Volta Pra Casa nesse grau? Ou a sua vontade de ver algo ok, aliado a um hype, né, criado, muito bem criado pela Sony ali, e a altíssima bilheteria, não fez você gostar cada vez mais desse filme? Será?
te fizeram bloquear a mente para essa sessão da tarde mediana, que só sobrevive de aparições e easter eggs no filme, só. E eu fui com o meu camarada, ele me deu ingresso de aniversário, e ele quis me levar porque ele tinha assistido já e tinha gostado muito. E eu fui super ingrato com ele, porque eu saí falando super mal do filme. É muito chato! Mas é, sou eu. Pra mim foi um filme de intermináveis cenas em CGI de segunda classe. Inclusive cenas em CGI onde não precisava ter. Na cidade, em Manhattan, não precisava. Que é o que mais tem nesse filme, que mais me irrita. Percebe um detalhe nesse filme? Pode perceber que esse filme ele tem 5 aparições grandes, né? Você tem aí a aparição dos vilões de cada Spider-Man e você tem 2 Homem-Aranhas que aparecem, certo? Cada vilão tem a sua introdução, que é aquela cena icônica da introdução de cada um dos vilões. O Duende Verde se apresenta de um jeito, teve os Octopus de outro jeito, o Electro de outro jeito. O Electro é bom no filme. Aí o Andrew Garfield de um jeito e o Tobey Maguire de outro jeito, certo? Isso é a principal coisa desse filme. Tira essas cenas de introdução. Fica pouca coisa, né? Vamos lá. Mais uma vez, eu não desgosto desse filme, pelo amor de Deus. Porque vai ter gente falando já que o nerdola é chato, essas coisas. É verdade, né? Mas não é bem isso. Mas vamos pegar os filmes aí de Homem-Aranha e eu vou dizer que no universo em que o Homem-Aranha 2, que é o meu preferido, do Octopus, dirigido majestosamente pelo Sam Raimi, como sempre, quase sempre, né? Doutor Estranho 2. Ele é um filme nota 9. Enquanto esse filme, eu achei um filme nota 5. Consegue entender? No universo da trilogia do Tom Holland, esse filme seria 9 e os demais filmes seriam entre 5 e 6. Fácil. Eu consigo compreender que ele só tem nota 9 porque ele tá no mesmo universo ali de Shang-Chi, Thor, Amor e Trovão, Eternos, enfim, filmes horrorosos, né? Quantumania. Aí tudo bem. Ele é 9 nesse universo. Eu acho que a gente ficou com tanta fome, a análise foi feita de barriga muito vazia, né? E não de barriga cheia. Hoje a gente pode fazer uma análise um pouco melhor. É verdade. Mas a minha sensação é que eu fiquei no cinema 2 horas e meia vendo easter eggs e cameos só. E saiu em 4K HDR ali na HBO Max, eu não consegui ver de novo. Eu tentei, mas piorou muito em relação ao cinema, porque o cinema ainda tem aquela coisa do cinema. Mas em casa, em 4K HDR, as cenas em CGI, que não são de ação, são muito ruins. E não sei se você sabe a proporção desse filme. Ele foi o filme com o maior hype da história do IMDb. Não foi pouca coisa. Eu não sei como a bilheteria desse filme não passou o Ultimato, mas numa época de pânico midiático, pane da razão que vivemos aí sobre as luz de iluminados, onde revolucionários de uma vida toda passaram a chupar o saco de Big Farms. A coisa mais maluca que eu achei que eu jamais veria na minha vida. Porque eu conheço muito comuna. E a galera foi aceitando essa segregação com base aí num pânico criado. A gente tava nessa época. Lembra bem disso. A gente tava fragilizado. Tavam mentindo muito pra gente sobre tudo. E a gente queria um filme, sabe? Queria a volta ali daquela vida normal, do cotidiano. Até pra ver um filme ruim a gente tava sedento. E o pessoal ali da Sony, aproveitando a marca que ainda é deles, conseguiu reunir 3 fanbases diferentes, de 3 sagas diferentes, num único filme. E plantando um pouquinho de hype todos os dias. O marketing foi muito bem feito. Olha, o marqueteiro desse filme é insano. E no fim a gente pensa que por mais que a obra fosse maravilhosa e incrível, a gente sempre ficaria pensando, será que não foi um marketing muito gigantesco? Não sei. Acho que eu estaria pensando nisso até hoje, mas não foi o que aconteceu. Realmente o filme é mediano. Pouca gente lembra ou vai lembrar aqui se eu perguntar pra vocês qual é o plot desse filme, o que deu as cartas pra esse filme acontecer. Ele não liga praticamente nada com nenhum filme da Marvel, nem muito com os filmes do Homem-Aranha, a não ser o antecessor que teve aquela Eurotrip. Aquele final ali que o Spider-Man vira o Cavaleiro das Trevas. A diferença é que é um plot de comédia. E eu vou lembrar vocês, nesse filme, o Doutor Estranho, que é coadjuvante no filme atual que ele fez, dele, ele foi coadjuvante ali da Miss Marvel, não, da Cassie Lang, não, da América Chaves com Bottom ativista. Pois é, o Doutor Estranho, ele encarna o Zachary Levi que fez o Shazam nesse filme e acaba fazendo uma merda no feitiço. E esse feitiço foi para ajudar os amigos do Peter a passar num vestibular. Clatu, Miranda. Hello, my dear. Sim, sim, a Zendaya e o gordo fofinha absolutamente sem graça nesse filme. E ainda tem um embate dele com o Homem-Aranha ali, uma briga que ele teve que ser completamente nerfado pra perder pra um herói que só luta com atributos físicos. Doutor Estranho é um mago supremo, né? Ele é um cara que mexe ali com forças ocultas. Ele ganharia de qualquer pessoa que só luta no físico, certo? Não é o que acontece nesse filme, preguiçoso. Mas a cena de ação é boa, de verdade. Hipócrita! Teoricamente, nesse filme, o grande vilão é o Peter Parker, é o Homem-Aranha. Ele que arruma esse problema que não existia. Exatamente o mesmo plot quanto Mania, percebe? E a aparição dos Homem-Aranha nesse filme.
todo mundo já sabia que apareceria o Andrew Garfield e o Tobey Maguire. Eu acho que em todo cinema que apareceu o Andrew Garfield ou o Tobey Maguire, a galera gritou que nem dada. Depois a plataforma derruba a gente por falar essa expressão, mas dada. Fora que o casal Tom Holland com a Zendaya nunca esteve pior, né? O feministo com a feministin, Jesus nesse filme. Jesus. É mais constrangedor do que ver sertanejeiro universitário cantar rock no Faustão. Relacionamento que não cola, não tem liga esses dois. É muito cringe. Eu tenho que dizer que isso é muito por culpa da Zendaya. Ela atua como uma adolescente. Mais ou menos que nem a menina do Crepúsculo lá, ela atua. Ela tem essa veia de atuação ruim. Acho que ela era modelo, né? Por isso, acho que ainda não... Eu acho que a profissão dela não era exatamente atriz. E ela tem o nome de Zendaya. Quando vocês pensam em Zendaya, vocês não parece que é um sabor de um sorvete? Me vê uma bola de sensação e uma de Zendaya. Por favor. O John Favreau nesse filme agora é um idiota completo. Ele virou ali um pastelão, né? Um alívio cômico, porque foi abandonado pela tia May, que também tá péssima nesse filme, hein? Mas o John Favreau, que sempre teve bons plots, boas atuações e boas piadas, nesse filme parece que ele foi completamente esquecido. Inclusive, piada sobre o seu peso não é feito aqui. Ele virou um chorãozinho, porque foi abandonado pela tia May, tia Milf. Não! Não! Ele virou mais uma Zendaya que só atrapalha o plot. Impressionante como o John Watts coloca toda hora esses dois personagens no meio do perigo pra atrapalhar e pra deixar a gente mais nervoso ainda, sabe? Por que, que sem querer o vilão não matou algum deles? Seria tão melhor. Eles estão sempre assistindo a batalha de camarote. Que coisa mais ridícula. Sensação de zero risco. Tá vendo? Começou aí. Eles são tão bobinhos e inúteis que mesmo que eles morressem, talvez ninguém ligasse. Ah, mas entre os filmes da Marvel Disney, né? Esse é da Marvel Sony. Tem um pezinho na Disney, né? É o que menos tem lacração? Ah, é mesmo? Fiote, o filme é da Sony. Em que multiverso? Em que lacroverso que não tem lacre em filme da Sony? O seu c***, se você pensa isso. O filme tem lacres estruturais enormes. No plot principal, vocês enxergam o esguicho, mas não querem enxergar a baleia. Nada impede você amar esse filme, mas assume que isso que eu vou mostrar pra vocês é lacre dos grosso. Ai, que delícia! O plot que traz aí no meio do filme é que esses vilões que são trazidos de volta aí pro universo Spider-Man foram mortos pelos fascistas Spider-Mans de outros multiversos. Isso já não é politicamente correto pra começar, pra vocês, não é? E você tem o filme baseado na cura desses vilões, mesmo eles sendo genocidas, fascínoras. Tem aquela cena da ponte, né, que o Octavio chega matando todo mundo. Olha o tanto de gente que eles mataram nesse filme e eles estão passando pano pra esses bandidos. O plot de cura do vilão. Isso não é politicamente correto pra vocês. É que a galera fica caçando lacre em LGTV, em mulher protagonista, e esquece de ver o lacre principal, que é o estrutural, é o mais grave. E a tia May, tadinha, né, vítima aí de um péssimo filme pra ela, foi o pior filme da tia May, com certeza, e ainda mataram a coitada, de graça. Só pra mostrar ali um Tom Holland moralista. Ele diz isso no filme, eu sou o Spider-Man moralista. Mais um lacre gigante. Tanto se transforma numa woke fic em algum momento esse filme, que a morte dessa tia May não emociona. Pelo menos eu tive zero emoção com a morte da tia May. O jeito que construíram como ela morreu foi tão besta, tão bobo, que não emocionou. Características de uma woke fic, que é não emocionar. Você lembra o tanto que você se emocionou com a morte do tio Ben? Principalmente com a morte da Gwen. Aquilo foi pesado no filme do Spider-Man. Compara essas duas mortes com a morte da tia May. Ela não existe. Porque a tia May estava sendo tratada não como uma mulher de respeito ali e tal, que dava boas dicas. Ela era uma MILF que fazia o alívio cômico junto com o gordinho do John Favreau. Só. Nós temos aí vilões que ameaçam a sua vida, matam os populares, matam a tia de um herói, e ele é apenas tratado como uma pessoa não compreendida. Apologia de bandido é uma pauta super woke, gente. Assiste de novo percebendo essa pauta que eu tô mostrando aqui pra vocês, se eu não tenho razão, pelo menos no plot. Você pode continuar gostando do filme, mas me fala depois. E faz também um exercício, caso você não queira rever esse filme, porque ele é difícil de ver de novo, eu concordo. Assiste os 5 primeiros minutos. Até as cenas normais da cidade de Manhattan ali são em CGI. Você percebe que ele é sempre filmado, o Spider-Man, em muitos momentos ele é em CGI, mas como ele faz as acrobacias estantes, né, o Tom Holland é muito ágil, ele é filmado sempre numa tela completamente verde. E o cenário é totalmente construído depois. E isso transparece o filme inteiro.
Não precisava disso, é uma produção cara, dava pra filmar em Nova York. Mas tem uma cena ali que a Zendaya, picolé de chuchu, tá com o Tom Holland feministo ali, que eles estão pulando e eles ficam no alto ali de uma construção. Mano, é horrível. Apesar do filme não seguir ali as métricas de Thor, Amor e Trovão no quesito piada, ele também é piadista o filme inteiro, tirando completamente a sensação de ameaça em cenas sérias. Você pode perceber, muito difícil você ter uma pausa dramática ali, um momento que é pra você ficar um pouco mais tenso. Parece ali um jogo amador de futebol, sabe? Que você tá jogando com seus amigos, 5 vira, 10 termina, troca o time, parece isso. Qual o momento do filme que você tem a tensão, por exemplo? Quando o Norman Osborn, né, o Duende Verde, descobre ali naquele jantar que o Peter Parker é o Homem-Aranha. Aquela cena é super tensa. Assim como você tem uma cena de terror em Homem-Aranha 2, a cirurgia ali do Octopus, né, pra inserir na espinha dele. As garras começam a dar errado, a inteligência artificial se apodera dele. É um filme de terror, é um filme do Sam Raimi de terror. Lembrando que Sam Raimi é nada mais, nada menos que o pai de Morte do Demônio, né, o primeiro. E ali o remake, que é mais pra comédia. E tem também o 3, que eu acho divertido. Que saiu ali no começo da década de 90. Logo, review do Evil Dead Rise, tá? Eu vou assistir. Que não é de Sam Raimi, não é do papai. Mas você percebe que o William Dafoe e o Alfred Molina, eles são meio family friend nesse filme, né? Eles não são aqueles vilões cruéis. Mas que é pra dar o plot do Spider moralista. Não tem lacração não, gente. É o nerdola aqui que enxerga isso, tá? Não tem. Não tem não. Mentiroso! Dois personagens que eu quero fazer um breve anexo aqui. O Electro é bom, tá? Não tem muito o que considerar isso, porque talvez o filme do Electro não seja tão bom. Então a gente não tenha desenvolvido tão bem ele. Então nesse filme até que foi melhor. É que eu gosto de Jamie Foxx, sou suspeito a falar. Ele faz um personagem um pouco mais sério. Tem piada também, tá? Desnecessária, mas é um pouco melhor. E outra, o ator que de novo me sumiu com a cabeça de velho do caralho, famosésimo aí, que fez o chefe de redação, foi colocado no filme pra nada, hein? Nada. Cara de Oscar aí, de Whiplash. Senhor ator, colocado no filme de volta pra fazer a mesma piada sobre o personagem dele. Não tem profundidade nenhuma. Em Spider-Man trilogia tinha profundidade o personagem dele, né? Que não tem. Então vamos lá, o filme não é ruim, mas ele é uma junção, um easter eggão. E ele faz direito os easter eggs, só que diferente do Super Mario, por exemplo, que é um filme simples de A a B com easter eggs funcionais. Esse filme, ele não é funcional no A a B, e os easter eggs e cameos são mais importantes do que o plot do filme. Percebe a diferença? Não. Nesse filme, pelo menos, ele me confirma uma coisa. E acho que você sente isso também. Que tanto Andrew Garfield, né, principalmente ele, mas tanto Andrew Garfield como Tobey Maguire, ambos são muito mais carismáticos do que o Tom Holland. E muito menos adolescentoides, né? Mesmo estando velhos, que poderia tirar um pouquinho da característica deles ali, eles ainda assim são melhores do que o Tom Holland. Tom Holland tá sempre com aquele sapo na boca, né? Parece que ele vai cuspir uma hora o sapo, tava incomodando ele. Ou parece que ele foi no dentista e o dentista não tirou os algodão, parece? Ai, falou nerdola lindão. Não, eu sou a cara do Rei Bianchi, velho, da Deep Web. Mas acho que a gente foi numa suspensão de descrença total pela época nesse filme. Pensa comigo, gente, como pode um filme de 2021 ter CGIs muito piores que um filme de 2022? Da mesma saga. Por que que tem que ter a cada 2 segundos uma piadinha? Parece que você não quer que a criança, que o bebê chore, sabe? Que você fica chacoalhando, fazendo chocalhinho pra ela rir. Por que que tem que ter isso? A gente é adulto. A gente entende quando precisa ter drama. O fundamento desse filme é todo mundo merece uma segunda chance. É a frase da Tia May. E sabe quem não recebeu uma segunda chance? A Tia May. Só pra fazer o pote de bandido bom é bandido curado. Vai, bobão. Você pode gostar desse filme, como eu disse, mas você tem que concordar que ele foi vendido como um produto muito maior do que ele é. Um produto que não sobrevive tão bem ao tempo. Muita gente mesmo considera esse como o melhor filme de super-herói já feito. Porém, recentemente foi feito estudo aí com inúmeros sites grandes, né? A maioria é cheiroso, tudo bem. Pra colocar ali o seu top 10 filmes de herói e em nenhum filme lembrar desse. Eu fico imaginando depois o chefe de redação falar assim, como você não esqueceu de pagar o pedágio e colocar aquele filme. Tudo bem que a maioria dos sites colocou Pantera Negra como melhor. Muito pior do que esse filme, com certeza. Mas mesmo assim, esqueceram já desse filme. Então não é só o nerdola que é chato. As pessoas que fingem personagens. Mas é uma grande coxa de retalhos esse filme, né? Um monte de easter eggs costurado ali, num plot principal extremamente preguiçoso feito em 5 minutos. E mesmo assim, esse filme é colocado ali no Rotten Tomatoes e em grandes portais como um filme melhor, inclusive, que Cavaleiro das Trevas. Eu vou embora. E tenho certeza que só de cena assinada do Nolan, se você viu esse filme uma vez, você tem várias
na sua cabeça, não tem? Várias mesmo. Lembra daquela cena inicial do assalto ao banco do Coringa, que introduz o Coringa? A cena da caneta, pega a caneta, enfia na mesa e bate a cabeça do cara. Não tem sangue, mas é extremamente violenta. Tem aquela cena também que aquele caminhão em efeito prático é tombado, né? Você tem boas memórias e boas assinaturas de um diretor muito bom. O John Watts, você não lembra de nenhuma cena. Nossa, aquela cena de efeito, aquela cena como foi montado, foi muito bem feito. Não tem, ele é muito genérico. O Logan, né? Vamos falar do filme da Marvel, que tem aquela cena do Alzheimer do professor Xavier, que todo mundo fica travado. Aquela cena é muito tensa, muito boa e muito bem assinada pelo Mangold. O que você lembra desse filme, se você puxar na sua memória? O Tobey Maguire chegando e o cinema gritando? O Andrew Garfield discutindo ali com a Zendaya como que ele gruda na parede pra ele provar que ele é um Homem-Aranha? Percebe que tem diferença? É ok, é uma sessão da tarde boazinha, mas é mediano ao extremo, no maior significado que mediano pode ter. É uma comédia light. Algumas cenas de CGI são boas, tá? Não é o CGI todo do filme que é ruim. E o ápice, que é aquela cena das obras ali na Estátua da Liberdade, é toda horrorosa aquela cena. É toda errada. Tudo é fundo falso, tudo é ruim, tudo é CGI, é muito feio. E o jeito, aquele negócio de ficar prendendo eles pra injetar o líquido nenhum, pra desprogramar o outro. Pelo amor de Deus, gente, que coisa mais idiota. Briga comigo, não. É apenas uma visão pessoal que eu tenho sobre esse filme. De 2021, a gente tá em 2023. Estamos reanalisando o negócio sobre a estrutura do que tinha na época e o que temos hoje de cenário. Hoje ele seria um filme ainda melhor se ele fosse lançado, né? Porque piorou muito o filme de super-herói, mas muito. Me pareceu mais desespero de causa, falta de produto. Você vai numa loja e não tem o bonequinho que você quer comprar pro seu filho, você compra um bonequinho do Lucas Neto pra ele. É mais ou menos isso. Vai divertir teu filho, mas que era uma bosta era. E se o filme saísse hoje também, com certeza a Zendaya seria uma Spider-Girl ou a Black Cat, né? Que não foi apresentado nos filmes, só nos games. E seria muito mais importante do que o Tom Holland. E por falar em Black Cat, pra terminar esse vídeo, vamos falar desse jogo que ficou passando ali atrás, que é o Spider-Man The Videogame da SEGA de 1991. Um senhor monstruoso de um jogo que nunca teve uma versão oficial para videogames. Se não fosse a emulação, talvez a gente nem lembrasse que ele existisse, porque ele foi um jogo feito ali na System 32 da SEGA e é uma placa que foi muito pouco bootlegada, né, pirateada pros barzinhos que a gente jogava. Então ou você ia em grandes fliperamas ver esse jogo, ou você não tinha esse acesso. Mas é um senhor dos games que traz ali, sabe quem? O Ninho Sem Namor. Isso, ele é um personagem jogável, né? Ele é um herói, né? Nesse jogo, ao lado de Spider-Man, Hawkeye e a Black Cat. Um monte de personagem, vilão icônico. Um senhor de um pixel art, de um gráfico lindo de morrer. Ora você tá ali no beat'em up tradicional, no briga de rua, no bridge rua. E ora você tá ali num side-scrolling shooter. Jogaço, que nunca foi visto nos videogames. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, não esquece de ativar o sininho das notificações. Confere mesmo se ele está ativado. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para ajudar o engajamento desse canal e deixar a suvacuda de cabelo em pé. As duas coisas são muito boas. Machista! E claro, comentem à vontade para o bem ou para o mal, pois esse canal é democrático sempre. Eu quase respondo todo mundo hoje em dia. Tô com mais de 2.000 comentários para trás que eu não consigo responder. Falta de tempo. Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Pode ser? Eu vou dizer pra vocês mais uma vez aqui pra... Aí você... Aí... Só que... Mesmo com o picolé de chute... Mas vamos dizer que... Tanto... Eu acho que a gente... E saiu em 4K HD, onde pessoas revolucionárias de uma vida tora... Tora... É isso aí. E os Homem-Aranha, gente, toda... E os homens... E a Paris, que tem aquela cena do Alzar... Que tem aquela cena... E no seu próprio filme ele... Em seu próprio filme ele encara... Pera aí.